Será que o som no teclado fica muito alto no microfone? Aposto que sim. O mouse vai ficar na tela? Não, ok. O áudio do desktop está excepcionalmente baixo. Que musiquinha é? Ok, testando 1, 2, 3, testando 1, 2, 3, testando 1, 2, 3, testando 1, 2, 3, testando 1, 2, 3. Crazy! Eu acho que eu ainda tenho que aumentar o volume do microfone mais ainda. Que é meio assustador, sinceramente, porque eu acho que meu volume vai ficar absurdamente alto. Deixa eu ver se o layout está funcionando. Tris? Convocar.
O FPS tá meio esquisito. What the fuck? Eu sinto que tá mais travado do que deveria estar. Nico, confirma se o volume das coisas tá ok. Se o jogo tá alto demais, se a música tá alta demais, se minha voz tá baixa demais. Nossa senhora. O overlay tá funcionando, então tudo certo. Por que que a Memai ficou offline agora? Ela voltou a ficar online, esquece. O tipo de música que se escuta quando você tá num salão à noite, uma leve chuva do lado de fora enquanto você come um pãozinho quente do lado de dentro, lê o seu jornal dos New York Times de 1934. Eu não acho que New York Times de 1934 é muito agradável, então talvez a gente avance um pouco, tipo 1934. 49. Apenas um leve estrondo dos trovões, como som ambiente, e o ar condicionado místico que existe nessa época, que com certeza existia em 1949, te mantendo bem fresquinho. E você, como caro viajante do tempo, traz o seu notebook Pentium Intel Core GeForce GTX NVIDIA Nitro 5 para assistir a stream mais conf de HTS do Brasil nesse momento, que é tipo a única. Eu não dormi muito bem hoje.
Cara, saco aí, agora que eu vi. Boneco de delay test. Bom, é hora de dar início. Essa freeze frame dessa lago. Eu quase falei saco aí. Dessa água aqui, ó. Ok. Eu espero que esteja tudo certo, meu jogo tá travado nesse freeze frame. Eu espero que os dois estejam no Char Select e que o jogo volte a ir normal. O meu jogo travou. Ah, ok. Pronto. Ok, então oficialmente daremos início a FT10 entre o Maru e Memai. O Maru, eu suponho, com a Reimu assinatura dele, exatamente. E Nemai com o Suaku. Ambas personagens bem mal representadas na nossa região, porque não tem quase ninguém no lobo suficiente para realmente explorar as duas. Então hoje estamos presenciando um duelo de hipsters. Aí só, obrigado. Não sei ajeitar apostas, eu acho que seria uma boa. Primeiro round da primeira partida, começando bem equilibrado, os dois trocando golpes. Ah, perdeu o confirm. Outro também perdeu o limite. Faz parte. Primeira luta é sempre o aquecimento, só para você se acostumar com o que seu oponente faz e o que você pode fazer. Às vezes os inputs saem meio cagados e, né? Vida que segue. Mas por enquanto o Omaru tá uma hit de distância de perder o primeiro round. O Suaku colocando o screen control bizarro dela. Quase que ele consegue confirmar! Teria sido aquilo. Não sei se bastava o J5A ter sido um pouco mais cedo, um pouco mais rápido. Meu Deus do céu! Acho que eu nunca vi essa bullet da Suaku sendo usada tão frequentemente, mas o 5C dela até que é bem denso, ele tá deletando todas as bullets da Reimu praticamente. 6A anti-air, pega limit, knockdown com. Knockdown não. Boa aqui com o sapinho, que eu esqueci o nome, meu Deus, eu sou a vergonha da nação. Eu esqueci o nome do sapo. Ele tem um apelido carinhoso adotado pela comunidade que eu simplesmente não consigo lembrar. Dois B de Reimu parece ser não muito efetivo nessa matchup, considerando que o Lilypad da Suaku faz ela. Ai. Faz ela escapar completamente dele. George! Isso! O nome do sapinho é George. Vamos ver se o Omaru vai. Ai! Tá vindo Typhoon. Isso pode ser ruim. Ok. Sinceramente, eu não sei dizer qual char é melhor no Typhoon.
A Nemai equipou os anéis, mas. Ah, bem, a gente tá vendo ao vivo. Que porra tá acontecendo? Não tinha como lutar, infelizmente. Não sem um Yokai Buster da vida. Bom, é pra escapar da pressure, não se colocando em risco de levar uns mix-ups sujos do Suako. Porque a Suako pode até. Boa. A Suako pode até ter bastante coisa faltando no gameplay em termos de tipo controle de neutro, de movimento. Mas ela compensa nisso com uma pressure extremamente inortodoxa e difícil de defender se você não tem costume de enfrentar ela. E eu ouso dizer que a defesa dela também é bem boa. Por causa dos fatores inortodoxos dela, a porra de Lilypad literalmente invalida certos movimentos, como deu pra ver com a Rengu só whiffando 2A e 2B. Então isso limita bastante as opções do oponente. E algo que não sei se a gente vai ver bastante uso nessa FT10 é o Lily Backdash da Suako, que tem Invul. E bota ela num air state em que ela pode cancelar em outras coisas, tipo um J5A, J6A. É bem gimmick e não é todo mundo que tá acostumado a lidar. Typhoon novamente. Eu não sei se esse J5C tá sendo muito bom, porque tá impedindo a Suako de se mover tanto. Mas ok, ela vai usar essa oportunidade para instalar o resto do Typhoon e. O Maru não estava pronto para punir. Se eu não me engano, existe um tell visual nessa spell que você utiliza para poder punir a Suako quando ela sai. Quando ela desperta, digamos assim. Que é quando você percebe as duas últimas bolinhas saindo do chão. Ah, quase foi um limite de trade combo. Boa. Vou pegar o 3A para acabar o combo. E belo delay reconhecendo o tanto de Antec que tinha o J8A. É, eu sinto que no geral essas partidas vão ser focadas em batalhas bem verticais. A Suako vai ficar bem lá no alto, tacando Bunch. Forçando esses guesses de árvore no chão que o Romano tem que defender. Oh! Boa! Muito bom. Limite ali. É, essa skill da Suako é boa para coverage, mas tem um startup attack considerável. Então, lutar com esse SpongeBob Rainbow para encontrar espaço para usar a skill vai ser um pouquinho difícil. E outra que fora o J5C da Suako, ela não tem muita bullet densa que vá contestar as coisas da Rainbow. Então ela não vai conseguir deletar os 5Cs da Rainbow com facilidade. Você vê que um 5C da Rainbow, por exemplo, já comeu todo o J6C da Suako ali. Que é o cuspe. Belo hit confirm. Ok, o Maru bem consistente com esses catches de air to ground. Ali, infelizmente, era impossível de defender para Suako. Ela acabou andando de costas. E o walk forward dela bota ela no ar. E já que o 6A da Rainbow era unblockable, ela foi obrigada a levar aquilo ali. Boa. 2-2 de Oki, J6A. Não precisava respeitar depois do J6A ali. Aomai. Aomai! Aomai, o amor.
A Nemai não tá com o anel equipado, então ela não podia estender a pressure com coisa flat ali. É. Você vê que a pressure dela fica bem limitada sem essa skill. Ah, a Curse forçando o wrong block, sendo crush como se fosse Sun Shower. Não consigo pegar porque eu uso o J6B ao invés de J2B. Uou! Acho que o Omaru não estava pronto para essa interação. Acabou passando reto pela Suako e levou, acho que Cross Thunder. Mas com isso, a Nemai consegue empatar. Minha mente realmente está empacando com Omaru e Nemai. Eu tô juntando os dois, fazendo o Megazord que é Omai. Excelente combo. Nemai vai vencer o Renascimento. Não sei como ele poderia ter alterado essa rota para forçar um limit. Não sei se tinha como, mas foi um bom catch. Eu faço 2-1-4 pegando surpresa. Não tinha espírito para limitar o combo. Não tem muito o que fazer para setupar a Oki também. Talvez ela pudesse estar usando mais o Default 2-2. Mas não sei também. Eu nem sei o que que ele. Ah, ele interrompeu o Startup 2-1-4. Boa. Dá pra forçar um pouco mais de dano nisso, mas ele reconhecendo que já matava direto no DP ali, não faz como usar. Oh, caralho, que da hora! Ah, se eu tivesse feito o instant jump ali. A Suako, ironicamente, é bem boa em escapar disso por causa de como, né, o air dash, entre aspas, para baixo dela funciona. Que ela meio que só passa reto por tudo. Ainda tem Graze. Deu pra ouvir o som de Graze ali. Ah, ele podia ter limitado se ele não tivesse esperado. Boa. Pegou a tentativa de retaliação da Memai. Cara, eu. Vocês me perdoam, mas eu acho que eu vou confundir bastante o nome dos dois. E eu vou cometer uns erros bem bobos nesse comentário, porque tá foda. Meu cérebro tá tentando processar rápido o que tá acontecendo no jogo e quem tá fazendo o quê. Boa! Que hit confirma? Caralho, que classe esse tema do Kuzma. Ah! Ela ficou longe demais pra conseguir continuar depois do crush. É, os anéis trabalhando bastante. Ah, se eu tivesse sido J6A, eu acho que dava pra limitar com J5C depois. Ui, é Monsoon. Tem que tomar cuidado. A Suako tem acesso a um, entre aspas, infinito no Monsoon. Aí, salve você que tinha pedido pela Jade.
Ah, ele fez 4 ao invés de 5 horas. Será que essa skill é. Será que essa skill é boa mesmo nessa matchup? Porque são várias bullets e são relativamente rápidas, mas. Não deleta nada de cover da Rainbow. Cara, eu acho que eu subestimei esse out 236 da Rainbow, porque eu não esperava que tivesse tudo isso de Antec. Ali foi um uso do Lily Backdash. Ela conseguiu escapar do 4A com o Invul. Ah, tem um jeito de confirmar desse 3A com o Alt 236. E o Omar pega mais uma. Ele tá tendo bastante esses hit confirms de. Ai, descendo no corner com ou J2A ou J5A. E aí logo após um F5A 6A. Tentando pegar a Memai pulando pra fora do corner, porque é difícil mesmo de se forçar a defender com Suaco. Ela não é um char que você quer ficar no corner defendendo a pressure do outro, porque senão você só não faz progresso nenhum. Eu acho que infelizmente. Talvez até por conta do quão mal representada essa personagem é, o game plan dela meio que envolve esperar que o oponente não saiba o que fazer contra ela. Porque, né, é uma char com bastante gimmick. Ela tem. Ela é quase. Tipo, ela funciona mecanicamente diferente das outras. De tão diferente que ela é do resto do cast. Então. Parte do processo de gameplay dela envolve fazer coisas que o oponente não espera. E infelizmente ficar defendendo, mesmo com o Lilypad, não vai ajudar muito nisso. Belo confirm. Conseguiu acertar o timing pra pegar o confirmer to ground. É, eu acho que a Memai tem que usar mais esse default 2-2 como cover. Ai, não tinha como punir porque a spell tava vindo. Belo uso do 5C ali. A bullet só passa resto. Resto. Passa reto pelo cover. Belo cast high jump, quase limit. Se tivesse esperado mais um pouquinho, eu tinha acertado. Esse pai não conseguiu enxergar o default 2-2 ali, é uma bola bem escura. E tava justamente na parte escura do background. Ao mesmo tempo que eu acho que os anéis estão ajudando a Memai nessa matchup, porque, né? Oh, ela conseguiu desviar de tudo! Ao mesmo tempo que eu acho que os anéis estão ajudando ela nessa matchup, porque são provavelmente a melhor skill da Suaco, eu acho que o uso do anel não tá sendo muito eficaz, porque mesmo que ela force. Meu Deus, Bad Apple. Mesmo que ela force o Omar a defender mais. Ela tá se distanciando demais na pressure no corner. Ela sempre se coloca, tipo, num range de F5A, e aí o Mario defende isso e só sai do corner imediatamente depois. Meu Deus. É, não tem como punir. Eu pensava até que a Memai tava em apuros ali por causa do Spirit. Baixo.
Mas ela conseguiu pegar o Mario de surpresa com o Jato Ritual. Bombardeio de bullet. Oh, nice! Excelente confirma. Ele pegou a distância perfeita do C6B para ter tempo suficiente de confirmar o resto do combo. Foi tipo bem na pontinha mesmo. Quantos anos dura essa maldição? Meu Deus do céu, ele tava verde por aproximadamente 40 segundos. Boa. Não matou, porque infelizmente o Limit comprometeu o resto do combo. Se tivesse pego, rapaz. Não teve range suficiente para pegar o Omaru lá em cima. Nossa, o Omaru exaustou o deck inteiro dele nessa partida. Mas até agora tá uma vantagem até que bem considerável. Se continuar nesse ritmo, a gente vai ter o nosso lendário 7-1. Será que a Minoia vai ser capaz de impedir o destino cruel? Até que interessante o uso do J8A ali para parar o momentum dela. Não que a Suako necessariamente precise de tools para parar o momentum, porque do jeito que o Fly dela funciona. Ela pode só parar no ar quando ela quiser, né? Ah, ele queria 2-3-6, saiu 6-2-3. Nossa senhora. Ah, fez um pouco cedo demais, mas ele teria otimizado o confirm ali se ele tivesse esperado um pouco mais pro jogo. Conseguiu passar do outro lado. Typhoon vindo. A Memai decidiu não cair no chão. Bom reconhecimento do hit confirm, conseguiu pegar ali. Não precisou depender do weather para ter a vitória. É, eu acho que esse backdash tá colocando a Memai muito em risco. O movimento da Suako, pra quem não sabe, quando ela se enterra no chão assim, ela tem recovery quando ela sai. Então, tipo, ao mesmo tempo que você consiga passar por coisas sem interagir com elas, tipo assim, você não dá graze, você só passa reto mesmo, você fica vulnerável quando você sai do chão. Então, existem situações em que usar isso não é muito bom. Porque dá para o oponente forçar um punish garantido. E, I guess, já que eu tô dando, né, já que eu tô compartilhando o pouco de informação que eu conheço dessa char, para quem não sabe, eu acho que a maior gimmick da Suako é justamente essa. É como se fosse uma stance, tecnicamente, em termos gerais de fighting game. Isso é. É, isso infelizmente já era. Não tem muito que a Suako consiga fazer, exceto dar stall no topo da tela. Ai, meu Deus do céu! Eu nem sei do que eu tava falando. Ela conseguiu sobreviver ainda, meu Deus! Nossa! Ok. Onde eu tava? O que eu tava falando? Ah, tá. A Suako tem o meme dela de que quando ela entra na Terra, ela tecnicamente entra num estado diferente em que ela pode cancelar imediatamente em qualquer skill que ela consiga usar no chão. E é interessante isso, porque ela meio que consegue cancelar uma skill na outra. Então, por exemplo, o Default 236 é a skill que ela mergulha para debaixo da terra. E quando ela mergulha para debaixo da terra, ela entra no solo e você pode imediatamente cancelar ou nos dash normals dela, tipo 66A, 66B ou 66C. Ou você pode cancelar em outra skill, tipo um Default 214, ou até o 236 de novo.
Então ela força umas situações bem confusas, assim, se você não tá acostumado a lidar com essa chácara. Meu Deus, o som de fogos de artifício. Carnaval. Round bem dominante pro Omar. Nossa! Isso teria sido uma repetição de situações que já ocorreram antes, mas o Omar conseguiu ficar centímetros fora do range da árvore. Eu acho que a minha mãe tava no startup do F5. Acabou sendo interrompida pela sensibilidade da Rainbow. Que é um botão extremamente rápido. Chegou com air unblockable. Ah, se tivesse sido J5C, teria limitado. Pô, ele fez certinho, mas ele não cancelou em 6B pra pegar o. Deixa eu confirmar. Nossa! Nossa! Nothing personal, disse a Memai pro Teleports Behind. Eu sinceramente acho a Rainbow bem decente, mas quando você coloca ela nessa matchup, eu acho que é difícil uma personagem não parecer boa. Só se ela for tipo a Sanae ou outra Suako. Excelente conhecimento para confirmar na spell. Tá. O Mario tá com uma vantagem extremamente dominante. Não tá parecendo fácil pra minha mãe. Eu sou incapaz de reconhecer que música deveria ser essa de Pokémon. Mas aparentemente é Pokémon. Cara, que triste! Mesmo com o Wrong Block, se não for point blank, o 5C da Rainbow não fica tight. Então a minha mãe só pode pular pra fora quando ela defende. Eu acho que nessas situações o Omar deveria estar utilizando mais o 5B, porque daí fica tight. Suako lutando pela vida dela pra se defender de 3 amuletos. Conseguiu limitar ainda, muito bom. Ela acabou só não defendendo ali. Não sei se o Omaru tá respeitando demais por medo do anel. Que a Memai ainda não tem equipado, ou se ele só não reconhece que dá pra pular ali entre o J6A e o J2B. J5B, perdão. Boa interrupção com o J8A. Mas, digo, não tem muito por que respeitar ali. O Omar nunca forçou muito o mix-up de só full dial. Então, a Memai tá só pulando pra fora, se aproveitando disso. Typhoon não é bom pra Memai. Oh, mas ela tá conseguindo. Ela até que conseguiu tirar bastante proveito disso. Com limit. Esse deck do Omar é bem interessante com o tanto de spell low cost que ele usa. E ajuda justamente nesses casos para ele conseguir limitar de stray hit assim.
Ah! Nossa, deu tempo de pegar o resto do confirmo. Ui! Pegou no Magic Recovery do J5A. O infame e lendário 7-1. Nossa, com essa música de fundo ficou perfeito também. Forçando o Iron Block, com o J6A da Rainbow. Talvez o Omarion, tipo, não sinta necessidade de variar essa pressure, porque mesmo com a Mimai pulando pra fora, ele só dá chase depois. What the fuck? Se alguém dá DP numa árvore, numa floresta e ninguém tá lá pra ver, a árvore realmente tinha hitbox. Nossa. Meu Deus. A minha mãe ciclando o deck dela acabou se afobando. Louco! Bom reconhecimento, sabia que podia usar a spell ali. Pena que essa spell dá dano negativo, teria sido muito mais pau se tivesse matado. Porque agora é o one hit scenario pros dois! Infelizmente, os cotoquinhos da Suaka não são suficientes para impedir os pernões da Rima. Reconheceu que podia sair ali. O J5C provando-se o suficiente para impedir as bullets, mas o startup considerável torna bem difícil de usar. A Memai realmente está tendo que lutar pela vida dela para impedir essas bullets da Rainbow de chegarem nela. Bom uso do 66 e interrogação. Eu acho que é o 66. Ou talvez seja o C6C, eu não sei. Eu sei que o C6A não é. Bom uso do 2-2 ali. O 2-2 até que é bastante efetivo como anti-air, ironicamente. É uma bullet que se manifesta, tipo, bem na frente da sua água, assim. Então, se você estiver descendo para pegar um J5A, é capaz que você leve hit. Oh, o Omaru fez 5B dessa vez. Suaka não quis nem saber. Nossa, pegou counter hit. Nossa! Oh, fuck! Isso deixou equilibrado pra minha mãe, caralho. Que gamble excelente dela. E a floresta sela um round pra mim. Deu tempo de já usar o J5C. Acabou tomando Cross Thunder. Ou talvez estava só no Startup to Move ali. Não sei se ela acabou usando o J5A. Não sei porque é tão engraçado ver a Suako presa no corner por 5
barreiras. 5 não, 4, eu não sei contar. É tipo aquela imagem do Magikarp com todos os debuffs e stat downs possíveis. My child has all the diseases. Infelizmente, mesmo depois de tantas plays que o Omaru não esperava, o momento do Omaru continua imparável. Bem, eu digo infelizmente para os Nemai Bros. Não acho que tinha tempo para pegar o Aaron Block com 6 ali. Nossa, se ele tivesse conseguido limitar disso, teria sido bem legal. Caralho, com uma singular hit do 2A. Eu acho inclusive que foi um 2A Aaron Blockable. Acabou pegando a Nemai no ar, indo pro chão. Remo pensando, tipo, ah, você acha que você é a única que tem um Gator que sai do chão? Ai, distante demais pra conseguir limitar ali. É Diamond Dash? Isso vai pegar? Não. Não sei se você taca alto demais. Mas olha isso, cara. É bem deprimente até você ver um 5C da Remo só, tipo, destruindo o J6C da Suaqua. O Kamehameha do Goku parando o laser do Freeza na luta deles. Tipo, só passa por dentro assim e destrói tudo isso. Dá pra. Se ele tivesse feito o J5A, acabou não defendendo 5 Velocopas. Segurou um pouco demais o 5C ali. Uou! Boa! Esse combo é tão divertido, apesar de tudo. Caralho! What the fuck? 623C fazendo uso do Blue Sky cancelando J236. É. 66A. 66A. J6A ali pra pegar a tentativa de high jump. Ele tá com a Curse Verde que transforma o estado dele como se fosse Sun Shower, então qualquer long block é um crush. Eu não acho que precisava da spell para matar e infelizmente, tipo, essa é uma das melhores spells de confirm da Suaqua, porque dá bastante dano em qualquer situação praticamente. Então foi meio triste ter que usar ali, mas pelo menos selar o round é importante. Então. Olha isso, cara. Mesmo ele estando colado da Suaqua, ela ainda consegue pular para fora depois do 6A Wrong Block. O 5C só não é rápido o suficiente. Dessa vez a Nemai decidiu não pular. Ah, se tivesse sido 5A. Isso é kill? Nice! Caralho. 9-1. Será que estamos prestes a presenciar a vitória? Eu tentando procurar um adjetivo para a próxima. A vitória iminente, entre aspas, do Omaru. Ou será que a minha mãe consegue virar o jogo? Parece difícil, mas definitivamente não é impossível. Nossa.
Aaron Blackmon novamente. Ok, isso eu gosto. Esse tipo de adaptação eu acho legal. O Omar, ao invés de repetir a string que ele faz sempre de 5-5, 5-5, de 5A e aí 5C, ele decidiu fazer só a primeira hit e ir pro 5C, que pega o oponente desprevenido e inclusive deixa com, né, deixa a Rainbow com plus frames depois para desaproveitar. Bastante respeito da parte do Omar. Defendeu tudo, Dom. Não levou crush, isso que importa. Nossa, o Mesh 2A conseguiu tirar a minha life corner. Nossa, passou por baixo de tudo. Cloudy realmente beneficiando bastante esse deck do Omar, em que as spells custam só 1 e 2. E o Omar em 7 point, FT 10 point. Basta somente um round para ele selar a vitória dele. Ai meu Deus, o desespero do Solaco tentando sair das spells. Bem, River Mist pelo menos torna mais difícil da Rimu manter pressão na Suaka. Mais difícil do que o normal. Cara, isso parece tão difícil de navegar, meu Deus do céu. É. Uma das situações em que usar o D6 direto é só, tipo, o mais benéfico possível. Não corre risco de gastar Spirit dando Graze, você só passa reto pela spell. Ai, ela tá caindo muito nesses Iron Blockables. Acho que esse foi o primeiro 6A Charges da FT10 inteira, assim. Não tinha como confirmar aquilo. Ai, me vai, cuidado, você tá sem Spirit. Esse combo é tão legal. Dá tão pouco dano, mas é tão legal. Nossa, o Drizzle não foi suficiente pra matar! Quem esperava pelo 2A fantasma pegando do outro lado? Tudo bem que é unblockable, independente de qual ela pegasse, se a Nemai não voasse pra cima, ela ia tomar. Mas do outro lado, eu acho que. É. Foi um set bem dominante pro Omaru. Meus parabéns por vencer a FT10. Pegou uns hit confirms excelentes, reconheceu bastante o espaçamento das coisas e só manteve a dominância durante o set inteiro. Mas a Memai também jogou bastante bem, se aproveitou de várias gimmicks da Suaco, reconheceu momentos em que o Omar simplesmente não estava pronto, tipo aquele uso da 4SC que pegou de costas. Eu achei bastante interessante aquilo lá. Mas é. Com isso. Declaramos o nosso vencedor. Vou chamar os competidores para cá, para caso eles queiram uma entrevista. No caso, o Omar não pode vir direto, porque ele é colaborador, então. Se ele quiser, ele só vem. Ele não veio.
Você realmente deu o trabalho de puxar para mim, Sim, pô. sendo que você podia ter vindo direto. Eu sou só um player hoje, não sou colaborador. Ah, ok. Hoje é freguês. Mas, Omaro, parabéns. Jogou demais. Valeu. Quais eram as expectativas que você tinha para essa FT10? Eu tava com uma expectativa. Eu não tava preocupado muito com o resultado, falar a verdade. Eu só acho que vai ser bem bacana e foi. Porque teve o set que a gente tinha jogado lá no Soul Tower, que ela tinha ganhado de 4-3 e tava acirradíssimo. Então eu já achei que, tipo, pô, essa daqui vai render. E rendeu. É, né? No Soco Tower os sets são FT4. Sim. Se. Bem, no caso você disse que você não se preocupou muito com a pontuação. E eu acho que é bem justo, porque no fim essa é uma matchup que a gente praticamente jamais vai ver fora de uma situação assim, né? Fora de uma ocasião dessas. Porque Sim. Heimu, que só tem você, e Suaco, que só tem a Memai, é realmente um duelo bem raro de se encontrar, de se deparar assim. Sim. E de fato foi extremamente entretente. Foi muito legal de assistir. Você pegou uns hit confirms excelentes, assim, tanto com spell quanto sem spell. Pegou bastante air unblockable. Foi muito bacana de assistir, sabe? Ah, valeu, é bom saber isso. Você tava nervoso? Você tava tranquilo? Como é que é? Porque eu tava bem tranquilo, pra falar a verdade. Acabou que eu não tinha conseguido jogar com alguém assim antes e tal, mas eu só. Quando eu tive tempo livre, assim, só dei um practice hoje mesmo. E você já resolveu, só foi de boa mesmo, assim. Bom, aí eu vi Principalmente por essa falta de preocupação com o resultado, assim. com a pontuação, justo. Aí Sim. eu vi, tipo, 10 minutos antes da FT10, você tava no practice contra o Suaco. É, a minha ideia era jogar uma partida, mas acabou que meu HTS foi subido assim, eu deixei baixo. Eu só joguei Justo. no solo mesmo. Pô, a minha mãe nem quis aparecer pra mim. É foda, né? Foda. Foda. Bem, nossos espectadores, queridos amigos, têm perguntas para o nosso vencedor? Quaisquer questões que possam ter, postem no chat, por favor, para que eu possa ler. Eu tô travado na black screen do jogo, supor. É porque a gente tá na seleção de Na personagem. Charcelândia. Ups. É. Sorry. Foi desprivado do vácuo. Uau. Parabéns, Nico, pelos 1,4K. Você foi tipo o único que apostou. O pessoal bastante envolvido nas apostas, pelo visto. Só o Nicolás apostou em mim, eu não acredito. Ah não, o Ari apostou também. Ah tá, então tamo junto, forte abraço, galera, também. Beijos. Acho que eu era odiado já, beleza. Bem, enquanto não vem pergunta, deixa eu ver em coisas que eu posso comentar. Uma coisa que eu fiquei prestando atenção durante o set é que, tipo, eu não sei se justamente por conta de você reconhecer os padrões defensivos da Memai, ou se você só não sentiu necessidade mesmo, você ficou repetindo bastante a mesma string, tipo, só 5AAA e aí 5C, mesmo quando a Memai pulava pra fora toda vez no mid-screen. Você sentia que não era necessário fazer coisa além disso, porque você conseguia dar chase nela depois? Ou foi meio que, tipo, inconsciente, assim, você ficar repetindo isso? Pra falar a verdade, eu sou meio consciente mesmo, mas eu boto fé que, tipo, a linha automática que eu segui foi mais essa, né? Você tá funcionando, não tinha motivo porque variar. É, É, o tipo. máximo que eu fazia era só, tipo, ao invés de dar 3, eu dava 1 e dava o C, mas ainda assim, tipo, a É, ideia era a mesma. então. Eu inclusive comentei na stream quando rolou isso, eu falei, ah, é uma adaptação interessante, porque é um mix-up legit, a pessoa às vezes espera o resto do dial A, e aí você mete a bullet no meio, que te dá plus frames, dá pra se aproveitar bastante isso. Mas, Sim. de fato, tipo, mesmo a Memai pulando pra fora consistentemente assim, não tinha muito o que você perdia, no caso, tipo, ok, voltava pro neutro,
no geral, mas não é como se você tivesse a desvantagem nisso. Você tava vencendo a Bullet War bem consistentemente, então I guess não tinha muito porque forçar uma pressure mais tight. Sim, exatamente. Como eu sempre, tipo, mesmo se ela saísse, eu estaria numa situação favorável, eu nem preocupei muito, não. O máximo de risco que tinha lá era de ela dar BE e de subir a arvorezinha dela, né? Mas normalmente ela ficava mais na defensiva, assim. Nem com isso eu tava preocupando tanto. É. Inclusive, isso é outra coisa que eu achei meio curiosa, que tipo, durante a primeira metade do set ela tava dando high jump consistentemente nisso, na terceira hit do dial. E aí depois, não sei se foi tipo nervosismo ou se ela tava esperando outra coisa, mas depois ela começou a dar BE, sendo que a situação permanecia a mesma. Você ainda fazia o 5C e aí não pegava. Foi meio. Foi uma decisão um pouquinho duvidosa, assim, eu não reconheci muito bem o porquê dela fazer isso. Talvez para recuperar a orb. Provável que seja ou isso, ou pra tentar fugir de uma tentativa de 5 a final, talvez, não sei se é tão efetivo assim. Que tinha algumas vezes que eu dava o delay pra dar esse ataque pra poder capturar um high jump. É, então. É uma coisa que eu tava pensando também, é justamente que você não impôs muito esse mix-up do full dial. Então, né, podia ter sido um mental stack adicional, só que eu acho que você acabou nem fazendo muito uso disso, no geral. Que foi só É, push não pull sei de não. força. Eu tava usando bem de vez em nunca só pra tentar colocar uma preocupaçãozinha a mais, mas na maioria das vezes só fui no automático mesmo na pressão. Bem, eu acho que o Nico tinha a intenção de perguntar alguma coisa, mas de acordo com ele, uma aranha enorme subiu no teclado dele e ele não consegue mais digitar na stream. Deixa a Então, aranha digitar por você, cara. enviem suas preces para o Nicolante, rezem para que ele não morra envenenado por uma aranha gigante. Se for mordido, eu espero que vire um Homem-Aranha. Demai, você tá escutando esse trem? Você está me escutando pelo telefone? Ô, louco. Então, você quer fazer parte de uma entrevista indireta, assim, você aí no seu canto, eu aqui no meu canto, cada um respeitando o seu espaço, com um pouco de delay, porque as suas mensagens vêm depois das minhas perguntas. Se não quiser, tudo bem também. Daí a gente só encerra aqui. Ah, você tem que comer? Ah, ok. Então, não me deixe te manter aqui. Vá comer. Eu, inclusive, tenho que comer também. Eu não comi absolutamente nada no dia de hoje. Eu acordei e só fiquei ali. E eu não comi. Vão comer, meu Deus do céu. Ah, pra mim é normal isso. Ah, deixa esse costume não, é ruim, bicho. Cara de puxinho vazio. É, horrível. Só comi um pão com queijo. Eu falo mais por cortesia, porque eu não como pão. Mas queijo. Então seria só É só É. Aproveitando que a gente está falando de comida, então, vamos lá para nossa pergunta sazonal. Qual é o. Qual é o salgado favorito de vocês? Pode ser tipo um pastel. Pastel. Se eu tivesse com as minhas raízes, tipo, quando eu tinha tipo 3 anos bem mineiras assim, eu diria pão de queijo. Mas hoje em dia eu enjoei e tô preferindo mais comer uns kibizinhos mesmo. Kibe? É, aqueles mamãozinhos assim é kibe, né? Eu tô louco. Minha música Eu também. acho bem bonzão. Ah, nossa. Caralho, deu quase que exatamente o tempo do um vídeo que eu tinha de música. E agora tá tocando muito. Eu sou obrigado legalmente e moralmente a esperar a minha mãe terminar de digitar. Eu não vou embora enquanto ela não responder. Ah. Folhado misto. Eu sinto que eu sei o que é um folhado, mas ao mesmo tempo
Eu sinto que eu não sei o que é um folhado. Ah! Pô, nossa. Eu não sei se eu sei. Google Imagens me dando mais fome ainda. Porra, cara, olha Ah, folhado isso. é isso, pode ir para isso aqui, é chave, hein? Cara, que. Nossa senhora, que fome que tá Nossa. dando só de ver isso, puta merda. Se enche demais a conta, velho. Eu devia parar de perguntar sobre comida pra vocês, sinceramente. Eu não acho que Cara, é melhor compensa. perguntar sobre cores, já que até manda os Pois outros pra ficar é. com fome também. Pô, que delícia, cara. Pedrado, esse Mas ok, já que os capitalistas de plantão só se importam com o dinheiro das apostas e não tem nenhuma pergunta a oferecer para os nossos competidores, então eu acho que fica por isso mesmo. Muito obrigado por participarem, muito obrigado por jogarem. Espero que tenham se divertido. Espero que o resultado possa inspirar vocês a melhorarem mais ainda. Omar, parabéns pela vitória. Nemai, parabéns pelo resultado mesmo assim. Pode ter sido só uma vitória, mas eu ainda acho que você fez bastante play legal, foi bastante divertido de assistir. Representação de Suaco é sempre legal de ver. Então, continuem assim. E é isso aí. Valeu, velho. O Nicolás mandou uma pergunta, meu Deus. Ele mandou? Meu Deus, pra... Mas ele não mandou no Aí chat da tem stream. continuação. Ele mandou no evento do chat. Ah, tá. É, bem, Aí. deixa, já que não tem o evento chat na stream, deixa eu ler. O Nicolás perguntou qual o motivo dos Aya fans pro Omar. Era um negócio que eu tava testando semana passada, retrasado, só quando eu comecei assim, porque eu sinto que a Rimu aproveita bem de clima no geral, assim, tá ligado? E Tempest é um deles, assim. Que uma das coisas que a Rimu falta, assim, ela ser mais rapidinha pra ela ter mais presença com os outros botões dela sem ser as bullets. Aí, como eu sabia que a Memai curtia jogar mais defensivamente e tal, e a Rimu conseguia dar um X legal, aí eu aproveitei de usar a Yafim pra deixar a Rimu mais. É com uma pressão mais favorável ainda, né? Mais presença de melee também. Aí foi Chove, essencialmente mas mais essa ideia. Porque, tipo, isso tanto ajudava na pressão, quanto eu ficava tranquilo pra upar, justamente pra ela jogar mais defensiva, né? Então podia ter vezes que ela só jogava bullet, assim, eu podia aproveitar pra upar, assim, por exemplo. justo, pra gerar mais potência debaixo do capô. Criou uma Heimu no Tempest com 4 Aya fans dando J66, J5A na sua direção, rapidamente se aproximando. É um pesadelo que eu tenho frequentemente. É um negócio bem mais útil do que eu imaginei, assim. Às vezes a gente se surpreende com a utilidade de uma system que a gente não tem costume de usar. Eu, por exemplo, literalmente nunca usei Aya Fang em nenhuma Charmin. Mas garanto que pode ter usos dependendo da auge. Não, assim. Talvez Eu acho que eu tu nunca revolucione o meta. usou. Seria bem foda, mas eu acho que tem tanta chance quanto aquela gotinha Estrela Mario Bros lá. Cara, Velocidade. Gotitas é. Realmente tem um potencial muito não explorado. Acho que a única pessoa que realmente faz uso disso é o jogo, e vai continuar sendo o jogo. Porque. Eu lembro de ter uma Sino também que usou alguma vez, mas acho que não foi Luiz, né? Cirno. Uma gringa. Eu não lembro nem que evento que foi, mas teve alguém que tinha usado alguma final, assim, não sei. Tinha sido bem foda. Cara. Mas eu ia falar que talvez eu revolucione o meta de Oku usando Ayafan com ela, que é literalmente só uma bosta. É, eu acho que ela ficaria uma tranquila. Acho que o Todo, único todo. boneco que você curte iria funcionar tão bem assim, sei lá. Pois é. Porque, tipo, todo movimento que faz uso do momentum no dash, assim, na verdade, cancela o momentum no dash. Então, por exemplo, se você usar Ayafan pra acelerar ela mais rápido com um D6. E você usar o 66A vai desacelerar ela do mesmo jeito, ela vai continuar na mesma velocidade. Então nem é como se você Sim. estivesse, tipo, estendendo o range ou algo assim. E Pois às é. vezes você só perde o controle dela, porque ela vira um míssil, você não consegue frear a vaca. Paca. Sim.
realmente, tipo, o maior problema dela é mais o startup do Dash, assim, né? Porque o Dash em si já é bem rapidinho normalmente, principalmente o usuário Dash dela. E o IRF não afeta isso, então. Ela só vai, tipo, perder hit mesmo, dependendo. Só passar com o J8A, assim, voando se acertar. Pois é. Ó, o Nicolange postou outra pergunta no chat. Falando de deck, por que você não usa nenhum Fantasy Seal? Fantasy Seal é a 5SC, né? É porque ela custa muito só. E tipo, se eu ter ela no deck é muito provável que eu coma algum das outras cartas que eu quero usar. É, eu acho que. Eu achei bem curioso que seu deck é tipo bastante custo efetivo, assim, toda spell, ou é um cost ou dois cost. Sim, é bem não essa tem ideia. Nada além disso. Essa é bem econômica e tipo, focar mais nessa ideia de level up, assim, que a Remo consegue escalar legal com a maioria das skills dela. Pela Needles, que Needles é só inútil. Né? Você não acha que você sai perdendo em algumas interações? Por exemplo, o Fantasy Seal é bom pra forçar a situação de checkmate, entre aspas, assim, com um pressure aéreo, né? Tipo, você força o oponente a defender no ar, e aí ele é obrigado a defender a spell e provavelmente levar um crush. Você não acha que você tava perdendo essa oportunidade desse set? Tá. Eu não sinto falta, mas com certeza não. É, faz diferença, assim, mas eu acho que é mais questão de playstyle diferente mesmo, assim, né? Mas que Fantasy Seal ele iria garantir que ele ia ter menos interações, eu acho que o deck nesse formato me permite ter mais oportunidades, né? Isso meio que equilibra, assim. Eu dou menos dano, mas na teoria, com a Aya Fênix, assim, e as outras coisas, eu consigo tirar mais lucro mais rápido, né? Por mais que Fantasy Seal seja foda, ela ainda custa 5, né? Então ele dá pra usar ela menos se comparada às orbs, por exemplo. Eu posso usar 3 garantidamente, 4, quer dizer, tem no deck. É um mindset diferente, assim, né? De optar por usar as coisas de custo mais baixo. Porque geralmente o pessoal só, tipo, pega uma, duas spells que sabe que tem utilidade, coisa de, tipo, ajuda pressure ou ajuda no controle neutro, e aí o resto é pra capitalizar no dano. Porque, né? Apesar de tudo, toda char tem alguma spell que vai ajudar bastante no potencial de dano da char. Mas quando você, né, força um estilo de gameplay diferente, assim, que no caso do Momaro é upar as skills dele, forçar o controle de neutro com as skills dele, faz sentido ele optar por usar coisa bem mais low cost e que ele possa spamar mais, assim, nessas interações. E também que, tipo, ele confirmou um monte de coisa consistentemente com essas spells, então não dá pra julgar. É Sim. bem inteligente. Até porque eu acho um equilíbrio legal, porque ainda mais se for considerar a orb assim, fica bem tranquilo de confirmar de algumas coisas e garantir uns 2.500, 3K, dependendo da coisa. Então ela custa muito pouco, dá pra ter um lucro bem legal com ela. E Mas é. acaba que é isso no jogo da Remove, na verdade, que dá pra jogar ela de muito jeito diferente. Sim, isso é algo que, tipo, é um motivo que eu queria que a Rima fosse mais explorada no geral, porque realmente no Ocidente, assim, tem só, tipo, na nossa comunidade tem você, e representando os gringos tem o Chicken, e meio que com o resto pegou ela como alt pra brincar um pouco, mas nunca deixou no fundo. É, pois é, só existem alts, emo, e mains estão extintos aí. Mas é uma char bem bacana, é muito legal de usar ela. Tem bastante coisa para explorar. Obviamente tem as, né, os meta picks, por exemplo, vende picks. Tem o Yo-Kai Buster, que é simplesmente a melhor skill da Remo disparado. Tem toda a utilidade que ela precisa para pressure, para combo e para controle de neutro. É só Sim. extremamente bom. Mas Spread Amulet também é bem legal de ver. Você pegou uns hit confirms muito excelentes com isso, que eu não esperava, porque eu até inclusive falei, tipo, nossa, eu acho que eu subestimei o tanto de untech que o Spread Amulet tem, porque você conseguiu limitar com, tipo, depois da última hit, assim, você pousou no chão e conseguiu pegar um J8A pra limitar o combo no final. Eu achei bem bacana. Sim, é quando pega normalmente uns dois ou três, assim, até que ele dá um tempo legal, mas se pega só um, realmente tem pouco Sim. tempo. Mas na maioria dos casos vai sempre pegar vários, então é bem útil até pra fazer confirm de full screen, assim, se tiver muita coragem. Então, a única dificuldade disso é que depende bastante do spacing e de onde pegou. Porque tem vezes também, inclusive nessa FT10, que às vezes quando o Spread Amulet pega a bullet principal dentro do oponente, não sai nenhuma das outras. Então, tipo, só sai um pingin de dano e acabou. Não tem attack, não tem hit, não tem combo.
É, quando pegar a principal é a coisa mais magra, né? Muito Não dá dano, deprimente. até que não dá nada. Ela é feita pra ser usada de longe. De uma distância média, pelo menos. Bem, vendo o evento chat não tem nada, vendo o chat da stream não tem nada. Deixa eu responder o Sonic aqui, então caso ele esteja na stream ainda. Sonic, you arrived just at the end of the stream. The first attempt has just concluded. Marvel is the winner. And we were just discussing things about the matchup, how each player felt during said matchup, and things of the sort. So we're just about to conclude the stream and end everything off. But thanks for tuning in, nonetheless. Unfortunately, you couldn't catch up to it, but maybe next time. Yes. The book is on the table. Ok. Saúde. Eu falar muito assim, sem me hidratar e sem comer, deixou aquele leve gosto metálico de sangue na garganta. Então eu acho que. Beleza. Deixa um Relaxa. filtro do lado da mesa, filho. Tá tudo bem. Bem, é isso então. GGs a todos. Obrigado por comparecerem. Obrigado por jogarem. Obrigado novamente, Nicolás, por organizar FTDs. E. É isso aí. Peace. GG's.